Olá, sou Wanda Semedo, sou coordenadora da Escola GBC de Somada e vivo aqui em Somada. Iniciei a minha jornada académica no antigo IUE, atual FAED UNICEV. Lembro-me que foi um tempo muito bom, pois lá tive o prazer de ser orientada por grandes mestres, homens e mulheres dedicados à causa do ensino. A Faculdade de Educação e Desporto distingue-se por ser um lugar onde se forma profissionais para toda a sociedade cabo-verdiana, no que tange à educação, à pesquisa e à extensão. Aconselho-te vivamente a vir estudar na FAED, pois aqui serás diferente, eficiente e feliz.